vocês acharam do Malaboa? Curtiu essa coisa da panqueca ter uma vida mais saudável, cara, e natural? Eu falei, eu escrevi já, toda vez que eu escrevi sobre o Malaboa, eu falei, eu tô com problema agora, porque acho que ela nunca mais vai ser mais feliz do que ela é aqui. É o lugar que eu vi que, assim, dá tudo que o cachorro precisa. Isso, na verdade, você mais que ninguém sabe o quanto quem tem cachorro ama cachorro e trata e se preocupa como se fosse da família. É. E o quão preocupado a gente fica quando a gente deixa em algum lugar e a gente não sabe exatamente... São filhos, né? Tudo que está acontecendo. É. Diferente daqui, que a gente sabe que você está aqui todo dia, ama isso daqui, vive e dá para eles um dia a dia, que é o dia a dia do sonho de qualquer cachorro. É um verdadeiras férias. Bom, a panqueca, tá amando, chegou, né? Ela tá vivendo uma vida dela, né? Ela virou da roça. Não, eu vejo ela andando aqui, ela conhece todo mundo adora ela, ela conhece cada buraquinho, cada lugar, brinca com os outros cachorros. É, realmente, assim, ela amadureceu, cresceu, né? E o que eu gosto muito também é que, pô, a gente recebia foto todos os dias das atividades dela todas. Isso, a gente dava uma tranquilidade, né? A gente gostava de receber foto da panqueca, né? Vídeo também. E eu falo tranquilamente que a gente tinha uma preocupação e essa preocupação acabou totalmente no momento que a gente conheceu aqui o Malaboa. Você já conhece há tanto tempo, já sabe do seu amor por aqueles animais, mas aqui o lugar é simplesmente inacreditável. É inacreditável. Bom, né? É, agora tenho certeza que ela vai sentir saudade daqui agora. Eu vou morrer de saudades, não nego. Eu faço questão de falar que nunca vi um lugar como esse, nunca. Assim, a tranquilidade que a gente teve nessas férias, que a gente ficou bastante tempo, né? A gente ficou 40 dias fora. A tranquilidade que a gente teve de deixar a panqueca aqui. E sabe, quando a gente começou a falar, eu falei assim, você tá entendendo? A panqueca ela é nosso xodó, eu tô doído de deixar ela, não sei. Você só falava, relaxa, que você vai ver. Eu acalmava ele, falei, Má, eu conheço a Thay há muitos anos, ela sempre foi louca por todos os animais, não tem pessoa melhor pra gente deixar, e eu não conhecia aqui ainda. Ó, gente, eu assino embaixo, recomendo demais pra todo mundo, tragam seus cachorros pra cá, pro Malaboa. É, porque sem dúvida nenhuma você vai ter uma experiência e vai proporcionar para eles uma experiência incrível. A gente que ama os nossos cachorros e quer dar o melhor para eles, vocês podem ter certeza absoluta que aqui eles estão tendo o melhor. E é o que eu brinco, né? Agora o problema é se ele levar de volta para casa. Sabe que nem criança, quando vai para acampamento, não quer voltar para casa de jeito nenhum? Vai ser a mesma situação agora, vai ser toda a adaptação de volta ela para casa. Eu tenho certeza que ela vai querer voltar para casa. Quando a gente vier para cá, ela vai estar feliz da vida de ficar aqui. Recomendo demais para todo mundo.